É o nome de Xuxa foi muito famoso a finales de los anos 80 y, principalmente em los 90, pero ahora vuelve a sonar com fuerza de A que ha sido ligada com o tema de pedofilia. La estrela brasileira, cuyo nombre real es Maria da Graça Meneghel e Y actualmente tiene 55 anos de idade, perdeu na batalha legal contra Google, a quem le exige que su nombre no aparecerá associado a la pedofilia em o buscador mais grande del mundo. La Lamada, reina de Los Bajitos, se viu envolta em este desagradável tema por uma película que protagonizou em 1982, quando estava em seus inícios, titulada Amor Estranho Amor. La Rubia não queria que seu nome ao motor de busca de Google o vinculará com o término alusivo a las fantasias y práticas sexuales com ninos. Desde 2010, Xuxa entesou a pugna legal em los tribunales de seu país devido ao filme protagonizou a los 19 anos, quando aún não era famosa, e Y em cuya trama de índole erótica ela seducia a um menor de 12 e Y aparece desnuda. Amor Estranho Amor, dirigida por Walter Hugo Couri, foi de baixo preso posto Y não prometia maior repercussão hasta que Xuxa saltou à fama internacional por seu trabalho em programas infantis, assim como imagem de revistas, marcas Y diversos produtos. La animadora apresentou na ordem judicial que lhe permitiu sacar todas as cópias do filme de Los Videoclubes de Brasil, pero eso no impediu sua distribuição clandestina. Pero se bem Xuxa desarrolou sua carreira televisiva orientada ao público infantil, sua beleza la posicionou como actriz Y modelo por lo que também posou desnuda para a famosa revista de cabaleiros Playboy. Precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.